E aí, pessoal, tudo tranquilo? Então, esse aqui é mais um vídeo daquela série de onde eu tiro dúvidas dos inscritos, e mais uma vez, o inscrito que me mandou uma dúvida foi o Otávio. Muito obrigado pela sua dúvida. E a dúvida dele é a seguinte: na verdade, é quase que um desafio, né? E eu acredito que seja a dúvida de muita gente. Imagina que você tem uma estrutura, e no Bash, né? Você tem uma estrutura if, elif, else. Onde você toma várias decisões diferentes de acordo com os testes lógicos que você faz, tá? Com a avaliação do comando teste, tá? Ou avaliação de uma expressão, vamos dizer assim, que seria a forma mais geral, tá? O comando if, então, esse comando composto if, né, esse bloco de tomada de decisões, ele tem condições, por exemplo, de separar bonitinho os nossos comandos para cada situação. Já o comando teste, que inclusive pode ser usado dentro do comando if, ele não tem uma separação tão direta assim, tão clara, tão fácil de utilizar quanto o comando if. Mas em muitas situações, a gente realmente não precisa fazer um if, mas não é vantagem nem desvantagem nenhuma, é só uma questão de estilo, tá? Em algumas situações existem vantagens. Por exemplo, tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui é uma expansão de parâmetro, onde se, olha só, se a variável palavra, por exemplo, for uma string vazia ou nula, eu já tenho um valor padrão para ser exibido através de um echo, por exemplo, tá? Então, é uma tomada de decisão que está sendo feita dentro de uma própria, da própria expansão de parâmetro do shell, do bash, que é o shell no nosso caso, tá? Então, eu criei aqui um scriptzinho, eu vou passar por isso aqui novamente, onde eu demonstro mais ou menos a ideia, tá? Esse meu script aqui faz o seguinte: primeiro, ele lê uma palavra digitada pelo usuário, tá? Aí está aqui a mensagem, digite a palavra, o prompt, né? E eu armazeno esse valor em palavra. A única coisa que eu fiz aqui de frescurinha foi deixar essa palavra toda em maiúscula, tá certo? Isso aqui também é uma expansão do shell. Ele torna maiúsculos todos os caracteres de uma string, tá certo? No caso, palavra, se for digitado em minúsculas, vai ser tudo convertido em maiúscula de qualquer forma. Então a gente vai ter um padrão para trabalhar. Por isso que eu fiz isso aqui no começo. Tem outras formas de usar? Tem, mas isso aqui foi só uma frescurinha a mais, tá? Nada que vai influenciar no código. O código começa aqui. Para começar, eu quero que ele me mande uma mensagem dizendo qual foi a palavra digitada. E no caso, se a palavra digitada for nula ou vazia, ou seja, o cara deu simplesmente um enter, certo? Eu quero que ele exiba a mensagem string vazia. Então, esse dois pontos traço, né, dentro dessas chaves aqui, é uma expansão de parâmetros que define para a gente um valor padrão, tá? Ele não vai alterar o conteúdo de palavra, é apenas o que vai ser exibido no caso de palavra não ter valor nenhum, tá? Ou seja, sua palavra não vale nada, aí ele mostra lá a string vazia, né? Trocadilho horrível, mas tudo bem. Vamos lá, seguindo em frente, testando o comando teste. Aqui é só uma mensagenzinha mesmo. Aqui que começa a brincadeira. Vou até dar um enter aqui no final para ficar mais em cima. Ó, nós vamos testar se a palavra é uma string vazia. Primeira coisa, tá? A gente vai fazer o teste usando o menos "-e". Menos "-e" significa é uma string vazia, tá? Então, se palavra for uma string vazia, isso aqui vai fazer com que retorne verdadeiro, ou no caso mais exatamente do comando teste, seria status de saída zero, ou seja, sucesso, e a gente usa esse conector lógico e para exibir a mensagem no caso de verdadeiro, tá? Maravilha. Palavra é uma string vazia. A rigor, eu deveria parar de fazer qualquer outro teste, porque nesse caso aqui não me interessa mais testar se a inicial da palavra, que é o que eu quero fazer com esse programa, com esse script, é a letra A ou não, tá? Eu vou tirar, inclusive, esse teste aqui que eu coloquei provisoriamente. Cadê o meu cursor? Tá aqui, eu vou até colocar assim.
Qual seria a lógica aqui? Aqui testou se é uma string vazia. E aqui ele vai testar se a inicial é A ou não. Por que, que eu estou dizendo inicial, né? Isso aqui é outra expansão do Shell. Eu estou aproveitando esse script aqui para mostrar para vocês algumas expansões do Shell muito legais que eu não mostrei naqueles outros vídeos. Naquele outro vídeo sobre expansões. Esse daqui, por exemplo, ele vai pegar uma substring. No caso, eu vou contando da posição 0, que é antes da primeira string, da primeiro caractere da string, e aí eu quero um comprimento de um caractere. Então, isso resulta. Eu vou lá para o começo da string, aqui, ó, comecinho da string, eu estou aqui, tá? E conto um caractere. Aí, isso aqui é o primeiro caractere da string. Legal, né? Então, essa expansão aqui também é bastante útil. Eu poderia ter outros valores aqui, mas eu prometo fazer um outro vídeo só sobre essas outras expansões que ficaram de fora daquele vídeo. Tá legal? Mas fica a dica. Isso aqui retorna o primeiro caractere da string armazenada na variável. Tá certo? No caso, a gente está verificando se ela é A maiúscula. Até uma boa razão para ter transformado tudo em maiúscula, né? Assim fica padronizado também em relação ao que o usuário pode digitar. Mas enfim, só vou testar isso. Vamos ver o script nessa situação para ver o que vocês acham. Ó, ponto barra, o nome do script é mais testes. Tá? Digite uma palavra. Digitei banana. Até aqui funcionou muito bem, olha só. A palavra digitada foi banana, ficou em maiúsculas. Testando o comando teste, a mensagem que eu mandei imprimir, e a inicial da palavra é a letra B. Por quê? Ela não era igual a A, então em vez de executar o que está no conector lógico E, ele executou o que está no conector lógico OU. Então, eco, a inicial da palavra é, de novo, né, aquela expansão da inicial da string, da primeiro caractere da string. Tá certo? Por isso que veio ali. Nossa, ficou lindo isso. Vamos tentar novamente? Agora colocando uma palavra que começa com A. Armadura. Oh. Armadura. Então a palavra digitada foi armadura. Maravilha. Testando o comando teste, é uma mensagem só. E a inicial da palavra é a letra A. Tá? É óbvio que eu poderia ter colocado isso aqui num comando só, porque eu só estou testando a inicial. Se quiser que fique diferente, para fazer mais sentido separar, eu fazer um teste, né, eu posso escrever assim, ó, acho que vai fazer até mais sentido. O último caractere de palavra é... Aí a gente vai fazer assim, ó. A gente pode pegar menos um. Será que isso está certo? Eu não lembro se é isso mesmo. Vamos ver. Vamos fazer de novo a armadura. Ou vou fazer banana, né? Que é o não começa com A. Exatamente. Pegou o último caractere. Tá? Só para confirmar que é isso. Vamos pegar EMA. EMA não. É EMU. Tá? O último caractere da palavra é U. Tá? Então, de fato, o que eu fiz aqui? Bom, para começar, esse espaço é justamente para não confundir com esse comando aqui. Ó. Com esse comando não, com essa expansão aqui. Repara, dos pontos traço é essa expansão que toma a decisão para a gente aqui do que exibir caso a palavra seja vazia. Aqui, para não confundir, quando a gente começa a contar do final da palavra, tá? Menos um, eu contei, né? Então foi do final para menos um, peguei o último caractere e eu só quero um caractere a partir daí, certo? Por isso que deu certo. Mas enfim, eu precisei do espaço para não confundir com essa outra expansão. Tá? Isso foi uma decisão tomada aqui agora, enquanto eu estou explicando para vocês. Não tinha nem pensado nisso ainda. Tá certo? Então, ó, vamos fazer mais testes aqui. Palavra é arara, começa com A, tá tudo certinho. A palavra é banana,
termina com A, tudo certinho. Mas palavra é elefante, termina com E. Ficou mais fácil assim de entender, né? Então, agora nós temos casos assim bem diferentes para justificar uma situação de ou faça isso ou faça aquilo. Faça isso ou faça aquilo, tá? Vai ser mais, ficou mais interessante ainda para a gente. Mas, olha o problema aqui. Executei e dei um enter. Opa! Aqui, tudo bem. Olha lá que entrando em ação essa expansão, ó, ele retornou para a gente string vazia. Maravilha! Tá certo? Testando o comando teste, mensagem pura e simples, mas olha só, a palavra é uma string vazia. Beleza, essa mensagem veio daqui, ó, de onde deveria vir. Mas de onde vem essa mensagem aqui? O último caractere da palavra é. Ó, na verdade, o que aconteceu? Que esse segundo teste verificou, tentou verificar se o primeiro caractere era A. Como não tinha caractere nenhum, deu falso. Dando falso, ele veio para esse OU e aí exibiu essa mensagem sem ter nada para expandir aqui como último caractere da palavra. Tá entendendo? Normalmente, se fosse uma estrutura if, o que que o if faria? Eu fiz aqui, ó, if. Faz de conta, tem um if, then, tal, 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 né? Ele testaria e se isso fosse verdadeiro, ele ia pular direto para o final do if, para o final do bloco. Então, normalmente, um bloco if é assim, ó, if, aí vem um teste, tá? De comando, tá? Then, else, fi. Essa seria a estrutura do if. Se esse teste aqui der verdadeiro, ele vai executar aqui, ó. Executa se verdadeiro, tá? E ele vai depois executar o que está no else? Não, ele vai terminar a instrução do bloco, né? E vai continuar no código. Aqui no else, ele só vai executar se falso. Tá certo? Se o teste aqui retornar status 1, ou seja, erro. Certo? Então, que o if faria? Ele executaria se fosse verdadeiro e sairia do bloco. Se fosse falso, ele executaria, pularia esse primeiro e executaria. Aqui a gente não tem esse encapsulamento das opções, porque são testes isolados. Esse teste sozinho, ele não tem como encerrar ou evitar que isso aqui seja executado, a menos que isso esteja encapsulado em algum bloco do tipo uma função, tá? Um bloco de código do tipo uma função, por exemplo. Aí, perfeito, dá para fazer isso. A outra possibilidade é, em sendo o único código desse script, também não teria problema nenhum, porque nós poderíamos fazer assim, ó. Deixa eu apagar essas linhas, tá? E aqui tem um exit do programa, mas eu poderia colocar um outro exit aqui, tá certo? Para retornar, no caso aqui, o status 1, erro, porque não foi digitada nenhuma palavra. Então, a palavra é uma string vazia. Isso faria dar certo. Vamos ver aqui, ó. String vazia, palavra é uma string vazia e não executou mais nada depois desse exit. Ok? Perfeito. Só que, e se eu tiver mais código aqui? Que eu precise executar? Outras decisões, enfim, outras partes do script. Tá certo? Então não é uma situação sempre interessante. Com licença. Mas, como eu falei, eu posso encapsular isso dentro de uma função. Então eu vou criar. Vou colocar uma função func teste, tá? E aí eu já vou colocar, vou aproveitar, vou modificar aqui mesmo. Aí o que que eu faço aqui? Vou dar um tabzinho para ficar mais interessante. Eu só vou quebrar linhas para não ficar lá no finalzinho confundindo a gente, ó. Isso faz, se isso aqui acontecer,
Eu já vou mexer aqui nessa parte. Deixa eu quebrar mais uma linha para ficar tudo bonitinho. E aí, essa aqui eu dou um outro tab, outro tab, outro tab e outro tab. Agora ficou tudo bacaninha, tá? Então, essa é uma função. Na função, a gente não vai dar um exit, porque, como eu falei, a finalidade de eu criar essa função é isolar esses testes dentro de um bloco. Aí eu posso usar o comando return, não returner, tá? O return, que o return vai fazer com que a função seja encerrada, tá certo? Vamos ver se isso funciona. Vamos salvar, executar de novo mais teste, digite uma palavra, enter. Opa, errei alguma coisa aqui, faltou algum detalhezinho. Deixa eu ver o que está faltando. Isso sempre acontece, né? Mais teste, linha 25, encontrado, fim inesperado. Deixa eu ver quem é a linha 25 que ele está falando. Opa. Aqui. Deixa eu voltar para 3. Ah, eu mandei lá para... Vou mandar para de novo lá. Eu acabei mexendo o terminal de lugar, né? Então vamos lá, esse aqui volta para o 3. Legal. Ah, muito bem. Tá certo, estava desse jeito. Só vamos mudar aqui para ficar bonitinho, tá? Então quem é a linha 25? Aqui, ok, está faltando fechar aspas, né? Foi o que faltou. Então vamos salvar. Vamos lá, mais testes. Dei enter. A palavra teste foi string vazia e depois veio testando o comando teste. Porque o que está faltando aqui? Eu chamar a função funcTest. Tá? Deixa eu só tirar essa numeração para a gente ganhar espaço. O problema é que sempre quando eu faço os vídeos para vocês é o espaço, porque eu trabalho como terminal e a letra não pode ficar muito pequena. Tá? Então vamos lá. FunkTest agora está sendo chamada, tá, para testar a palavra. Então, beleza. Palavra é uma string vazia. Então vê que executou essa linha e um return saindo da função. Eu posso até colocar uma mensagem aqui para a gente ter certeza que acabou, que seria echo... Acabou, tá? Só para confirmar, tá lá, acabou, tá certo? Foi direto para o final aqui. Aí, evidentemente, esse acabou significa que eu poderia ter colocado aqui um monte de outras instruções no meu código, continuar com esse script sem encerrar necessariamente, só porque alguém digitou uma string vazia ali. Tá certo? Bom, isso aqui já é basicamente a resposta que ele precisava, tá? Mas eu quero que vocês comparem isso com a solução com o if, para vocês verem justamente se vale a pena ou não. Então aqui, ó, aqui é testando com o comando teste e uma função. Agora eu vou fazer com o if. Então vou fazer aqui echo testando com bloco if elif else, tá? Para a gente ver aqui direitinho. Então, basicamente, eu até tenho aqui, eu acho que eu vou até copiar para não perder o tempo de vocês. Ó, vou copiar isso daqui. Só vou mudar o texto do que eu tinha feito antes. Ó, copiar. Ctrl Shift V, tá lá. Então, se palavra for zero, for zerada, então o que ele vai fazer? Echo palavra é o string vazia. Se a palavra começa com a letra A, tá vendo que aqui ele já vai para onde? Deixa eu de novo fazer aquela magiquinha. Tá aqui, ó. Daqui, dessa execução de comando, ele não vai testar as outras coisas, ele vai pular para o final. Então já está feito, está resolvido o meu problema. Aí no elif eu posso fazer um segundo teste, se a palavra começa com a letra A. Então, beleza, a inicial da palavra é a letra A. Tá? E caso não seja, aí a gente vai fazer a mesma coisa. O final de palavra
é, e a gente vai colocar aquela mesma substring, que é menos um, um, tá certo? Com o um espacinho aqui, não se esqueça. Então vamos testar para ver se vai dar o mesmo resultado, ou se eu não digitei alguma coisa errada. Vamos lá. Dando enter. Ó, a palavra é uma string vazia e aqui era a mensagem, a palavra é uma string vazia. Igualzinho, tá? Vamos testar mais testes. Vou colocar a palavra banana. Não, banana não, porque começa e termina com A. Elefante, porque não termina com A. Então vamos lá. Elefante, testando o comando teste. O último caractere da palavra é E. Então, e aqui eu tenho o final de palavra. Aqui não é E, não. Tem que modificar, né? Vamos tirar esse não daqui para ficar bonitinho, tá? Então, é. Muito bem. Agora vamos fazer o teste com uma palavra que comece com A. Então, abacate. Então, a palavra é abacate. Testando com o comando teste. A inicial da palavra é a letra A e a inicial da palavra é a letra A. Ou seja, caíram exatamente nas mesmas situações. Só que isso aqui é extremamente mais legível e mais coerente para quando você tem situações assim de múltiplas escolhas, múltiplas decisões, do que criar uma função para isso. Em termos de tempo de processamento, é quase instantâneo nas duas situações. Quer dizer, não é uma vantagem de otimização de código fazer desse jeito. Mas aqui eu usei menos caracteres, eu fiz um teste um pouco mais sucinto, tá certo? E é fácil de ler que se isso não acontecer, ele vai para o final. Mas antes ele verifica se existe alguma outra situação, tá certo? Uma outra situação, caso isso aqui seja falso, né? Ele vai testar uma outra situação. Eu poderia fazer vários elifes aqui, um para cada situação diferente. E aí no final, um último teste, que é o falso desse último elif, né? Então, o final da palavra aqui, beleza. Ficou muito mais claro para a gente como funciona isso do que aqui, tá? Mas, se eu não tivesse a necessidade, por exemplo, de encerrar o meu código por algum motivo, não teria nenhum problema fazer testes em cascata, tá? Só um último detalhe, que aqui a função if ele está testando comandos, ele não está testando verdadeiro ou falso, tá? Então esse daqui que está sendo testado é o mesmo comando teste lá de cima. Eu só coloquei os colchetes simples para poder falar isso para vocês, né? Que no Bash teve a partir de uma versão assim das versões mais recentes a gente usa esses colchetes duplos. Por uma questão de ter algumas vantagens a mais, algumas coisas a mais que a gente pode utilizar, testar com o comando teste desse jeito. Por exemplo, expressões regulares, tá? Mas isso aqui não é compatível com os padrões POSIX. Então, pode dar incompatibilidade, tá? É por isso que você vê tanta gente usando assim dois, às vezes uma caixinha, um colchete só. E a gente fala, mas qual é o certo? É um ou dois? Na verdade, versões mais recentes do Bash, você pode usar dois para todas as situações, e isso dá para a gente mais algumas opções, mas não é compatível 100% com os padrões POSIX, ou seja, pode não funcionar com outros shells, tá? Ou com um Bash mesmo com a opção POSIX, tá certo? Bom, gente, espero que tenha ficado clara aqui essa solução que eu estou passando para o Otávio, tá? E que seja útil para mais alguém. Eu acho que tem bastante coisa aqui, além da própria dúvida dele, a gente acabou brincando com algumas coisinhas a mais e eu espero que seja de utilidade para vocês. Então, muito obrigado por assistirem e até o próximo vídeo.